Qual o prós? Gente, aqui é a abreviação de janeiro, depois março, junho, né? Então, uma sequência, olha só. A sequência dos meses, né? Janeiro, qual que é o próximo? Fevereiro. Depois de fevereiro, a gente pula, né? Tem, ó, começa janeiro, né? Aí a gente pula o fevereiro, né? Aí vem março. A gente pula abril, pulou dois, ó. É como se a gente tirasse aqui da jogada o fevereiro, né? Depois tirasse o abril e o maio, né? Pulou abril e maio, vem o quê? Junho, que é esse daqui. Aí pula agora o julho, o agosto e o setembro. Vem quem? Outubro, né? Então começa pelo primeiro mês, pula o segundo. Aí vem março. Pula mais dois, abril e maio, vem junho. Aí pula julho, agosto, setembro, pula três. Então pula um, pula dois, pula três. Então o próximo é outubro, né? Então aqui ficou a letra A, tá bom? Essa que é a ideia, né? Da questão. Deixa aí o seu comentário da cidade que você está nos assistindo. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie no seu próprio entendimento. Reconheça-o em todos os seus caminhos e ele endireitará as suas veredas, né? Então a palavra de Deus é para você e para mim confiar sempre, sempre no Senhor, tá? Que ele vai nos dar a vitória.